eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa terça-feira, 3 de maio de 2022. Como sempre, vou pedindo logo de cara para você deixar o seu like, se inscrever se você não é inscrito e ative o sininho para que vocês não percam nenhum conteúdo do canal. Galera, Brand News, exatamente, está de volta, it's back. É o método da gente estar obtendo calças meia canela através de missões da Rockstar. Antigamente tinha o porco fardado, né? E aqueles jobs links que a gente conseguia pegar calça laranja, roxa com os capacetes. É, já era, tá, galera? Tomou um hotfix depois da última atualização. E vendo alguns vídeos, eu notei no canal do meu parceiro Oliver Kill que ele trouxe este método junto com o Coveiro, que eles descobriram isso aí. Não sei mais se alguém já tinha descoberto, mas dá para fazer sem nenhum problema em 3 minutinhos. Você só vai precisar da ajuda de um amigo para estar entrando na missão. Mas se ele não quiser também pegar nada, assim que chegar no lobby ele pode sair da missão sem nenhum problema. Ok? Então siga o tutorial, vai valer para todas as plataformas, tá, galera? Todas. Como é que faz isso, Caverna? Simples. Option, GTA Online, serviços, jogar serviços criado pela Rockstar, missões competitiva é a única que existe aqui, brincadeira em alta velocidade. É a única, está até com 3 vezes de RP ali e dinheiro, tá bom? Então a gente vai entrar, é como se fosse o porco fardado. Aqui em roupas vocês vão colocar temática, olha só. Coloquem temática, confirme definições, chame aí o seu amigo, ok? Que está na sessão, olha só. Todos da sessão, o amigo vai entrar no lobby, ok? Chegando aqui, ó, como se fosse o porco fardado, tá, galera? Antigamente, olha só o que a gente vai fazer. Olha aqui, vem aqui, coloca para jogar, óbvio. Galera, simples, em 3 minutinhos você pega a calça laranja, olha aqui, ó. Presta atenção que o amigo está aqui. Em trajes competitivos, vamos procurar aqui insetos. É, galera, como se fosse o porco fardado. Olha só que eu vou pegar a calça roxa e, consequentemente, o amigo fica com a laranja. Se você quiser pegar a laranja, então peça ao amigo para ser o host. Já que eu sou o host, então eu fico com a roxa e o amigo com a laranja. Basta trocar aí, que aí vocês alternam isso aí. Ok? Galera, simples, rápido e muito fácil para pegar a calça roxa e a laranja. Olha só, chegamos aqui, prestem atenção porque tem dicas importantes, tá? Tanto para o PS4 quanto para o Xbox. Vamos lá, abra o menu de interação, estilo. Em tudo que vocês virem aqui, a opção de setinha da direita, vocês vão colocar setinha da direita e vão fazer isso 40 segundos por cada opção de setinha da direita, ok? Não se esqueçam, façam dessa forma para que nada dê errado, ok? Então olha só, eu começo a colocar setinha da direita e vou ficar 40 segundos nessa opção. Tem a opção ali embaixo também
de colocar auto-exibir na moto, a mesma coisa, tá? E olha, o amigo também tá fazendo lá, né? Estou mostrando a tela dele aí, tô dando uma acelerada, né? Pra não ficar muito longo. A última opção, tá, galera? Será roupas iluminadas, tá? Depois que vocês tiverem feito tudo isso aqui, ó, em todas as opções, ok? Aí vai chegar aqui roupas iluminadas. Coloque mais 40 segundos aí pra direita, ok? Vai colocando. E aí, galera, contou aí os 40 segundos, tá? O que que a gente vai fazer? Presta atenção aí. Vamos lá. Olha só. Ok? Deixa o menuzinho aberto de interação. Apertem a opção aqui de PS. Venha em amigos. E coloquem em cima de qualquer jogador. Só isso. Tá? Olha o meu reloginho lá do PS4 que está marcando 17 horas. Tá, galera? Olha aqui. É 3 minutinhos contados. Para quem é do Xbox, vai pro menu do Xbox e conte lá 3 minutos. Ou 3,5, 4, não importa. O amigo que está no lobby com você, ele vai fazer a mesma coisa se ele quiser pegar. Se ele não quiser pegar, basta ele sair da missão. Tá? Você fica dentro da missão. Olha só que eu estou dando uma acelerada, mas vou deixar ali para vocês verem o momento, tá? Já deu 17,1, 17,2, deu 17,3, vai começar a ouvir o apitozinho, né, galera? O bipzinho que a gente vai cair por inatividade. Não pode mexer mais no controle quando você fizer isso aqui. Olha só, ok? Aí começa a dar o bip, olha só. Vai dar a tela preta lá no fundo. Ok, galera? Assim que der a tela preta, ok? Aí sim, a gente pode cancelar com bolinha. Vai dar o alerta de expulso da sessão. Confirmem. E a gente vai cair numa sessão pública. No meu caso, eu deixei a restauração em qualquer lugar que você quiser deixar, pode deixar, tá? No meu caso, eu deixei dentro da oficina. Olha aí que o amigo já chegou com o traje laranja, né? Ele passivou e ele vai salvar, né? Em qualquer lugar. No meu caso aqui, eu também cheguei com a mochila, porque eu estava com o traje com mochila, tá, galera? Não vem com a mochila. Galera, um outro detalhe. Olha só, para tirar, se você quiser salvar dessa forma, tá, galera? Mas eu não indico, porque esta máscara, ok? Esta máscara está na blacklist. O que que é blacklist? Para quem não sabe, blacklist, tá? É um componente do jogo que a Rockstar não deixa salvar. Então, retire a máscara, porque ela está na blacklist. Se você salvar com a máscara, com certeza a sua calça vai sumir também. Então, eu vou trocar tudo, tirar sapatos, blusa, máscara, porque o que me interessa mesmo é só as calças, ok? Então, tá aí, It's Back, está de volta, né? Um novo porco fardado, digamos assim, podemos dizer assim, né? Pra gente tá pelo menos obtendo essas duas calças por enquanto, ok? Obrigado, Oliver Kill, ao Coveiro, que descobriram isso aí, tá? Like no vídeo é a única coisa que eu sempre vou pedir pra vocês. E a qualquer hora, a qualquer momento, que houver alguma novidade ou não, o canal Capitum Caverna sempre estará trazendo pra vocês. Obrigado, fiquem com Deus. E até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.